Aí, galera, beleza? 6 de agosto, aqui no pé na estrada com o Chocoso e com a Chocosa. Olha como é que tá a chuva aqui nessa estrada, meu irmão. Aqui no Texas. Paramos ali no meio do caminho pra dar aquela mijada, né? Olha aí, rapaz, o trem aqui tá cabuloso. Falta 1h40 de viagem só agora pra chegar em Houston. Katie, né? Que é pertinho de Houston, ali na casa do nosso amigo Nelly. E o clima aqui tá embaçado. Mas tá bonito, viu? Chega do nada aí, já parou. Agora começa de novo, ó. Agora parou. Praticamente. É só um tipo assim, é só uns trechinhos pequenininhos, rapaz. Uma chuvona assim. Chegou a lavar o Maverick, então, ou o Maverick, o Mustang. Agora viajei, o Maverick. Se bem que o Maverick é V8, né? Bruto. Dirige ele por uma hora, só a perna esquerda tá engrossa, até que a embreagem tá pesada. Eu tenho que dar um jeito nela. Melhorar essa embreagem do Maverick lá. Do Maverickoso. Cadê o CD não? Deixa eu mostrar pra galera aqui. Eu tô fazendo igual aqueles velhos antigamente. Vai parando e vai comprando CD em posto de gasolina. Cadê a capa do CD? Deixa eu mostrar pra galera aqui. Comprei dois CD. Um foi esse aqui, ó, que é esse que tá tocando, ó. Comprei esse. E comprei esse outro aqui, ó. Não escutei eles ainda não. Esse pedacinho dessa música aí é a primeira música que a gente tá escutando. É bem redneck também, né? As músicas. Aqui é muito bonito, viu? A vegetação, tudo verdinho, ó. E os caminhão e o povo não para não, rapaz. Isso aqui é 24 horas por dia. Caminhão para lá e para cá. Caminhão e gente passando, viajando, né? Todos trabalhando. Como é que é, ó. Isso é a região do Texas, galera. Galerinha. Nós vamos pegar outra chuvinha ali na frente. Parece. O que é aquilo ali, hein? Estão construindo um posto aqui, ó.
verdinha, parece até a casa do Goiás, ó. Chegar pra faixa da direita aqui, deixar o povo passar. É a chuvinha mesmo, galera. Falei pra vocês que ia ter uma chuvinha aqui de novo. Ali, ó. Quer ver a placa? Quer ver a placa ali? Vamos ver. Tá escrito ali, ó. Hanson Family Dealership. Ah, é uma placa do dealer. Acho que meu coraçãozinho. Eu já pensei que era daquelas placas aqui. Que os outdoor que vende, né, uns produtos aí meio nervoso, que esse povo ligeiro. Rapaz, é chuva, hein? Ficar esperto aqui. Boa, né? Chuvinha boa, rapaz. Fazia tempo que eu não pegava uma chuva assim. Acho que essa região agora, até Miami, lá vai estar sempre chovendo assim bastante, né? É um clima mais tropical, né? A partir do meio do país do Texas aqui pra frente já começa a ficar mais embaçado o movimento. Já parou. É, esse desenho aí tá mais ou menos meio bosta, né? Sim, foi mais caro do Texas mesmo. You know, a lot of folks stop at truck stops. They just naturally think they should. Truck stops. Parou num monte de truck stop já. Pra abastecer. Comprar uma besteirinha. Galera, videozinho curtinho aí, 8 minutinhos, né? Só mostrando aí um pouquinho da região aqui pra vocês, né? Porque eu gosto de mostrar também não só os lugares que a gente tá indo, mas também o caminho até chegar lá. Mostra um pedacinho de cada trechinho, entendeu? Acompanha aí a série na sequência aí, que você vai pegar um pedacinho de cada trecho entre uma cidade e outra, e os rolezinhos, passeios que a gente tem feito e mostrado aí pra vocês, beleza? Eu numerei eles, mas quando eu terminar a viagem, nosso cross country around all the states of the United States, eu vou pôr a legenda de cada, vou deixar o número, né, da sequência e a legenda do que por, tipo, saindo de Las Vegas para em direção ao Arizona. Quando for um trechinho assim, igual nós estamos filmando agora, né? Quando for evento do Grand Canyon, eu vou botar lá Grand Canyon parte 1, parte 2, Grand Canyon parte 3, barragem de Hoover Dam. Aí vocês vão se situando onde vocês vão ver.
Mas por enquanto é bom que fica tendo a curiosidade o que vai vir pela frente aí, né? Se estiver acompanhando, vai ficar legal. Eu já tô com mais. Agora no ar, agora eu tô com. Acho que eu tô com 48 vídeos já que eu consegui subir. Mas eu tenho só mais 40 pra pôr. Que já, esses já estão prontos. Eu já tô com uns 80 vídeos ou mais. Né? E aí a gente ainda tá no Texas ainda. Então eu acredito. E eu acredito que a gente vai fazer muito vídeo aí. Eu acho que vai dar uma série de mais de 300 vídeos. Eu acho. Se não for 300, vai ser beirando. Beleza? Aquele abraço. É nóis.